porque só tem uma semana lançada. Só pra, ó, mais de 1 milhão de visualizações. Ô, Jean, vou te dar o quê? Ô, meu bater, tá no jeito. Peraí que ele só toca com esse fone aqui, viu? Ixi. E aí, R10? Joga uma pisadinha aí pra eu ver como é que tá o som na minha bateria, pai. Vai.